stand up, please. Behind the bar. Stand up, everybody. Ok. Passa a cordinha atrás lá. Vamos até meia rampa, tá? Just running together, ok? Yes! Good job.
about the running, but you normally don't run in the rain. Isso aí, galera, um pouquinho de muita chuva. Só um pouquinho de muita chuva aqui no Rio de Janeiro. Vamos enterrar nossas transmissões devido à chuva. Thank you.